Ei, pessoal, já que estamos todos reunidos aqui, vamos então brincar? Brincar? Eu quero brincar. Eles não gostam de mim. Ruff, ruff. Por isso não querem brincar. Ruff. Ninguém gosta de mim só porque sou assim. Apesar de eu ser grandão, sou um elefantinho bom. Quando todos vão brincar, eu quero participar, mas eles fogem com medo de eu os esmagar. Ai, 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 o que foi que eu fiz? Sou um elefantinho que quer ser feliz. Ruff, ruff. Será que é certo o que estamos a fazer? Nós não devemos ao amigo entristecer. Nos perdoe, por favor. Nós queremos ter o calor da maneira que agimos. Não mostramos amor. Quando nós formos brincar, mandaremos te chamar e só iniciaremos depois que falarmos. Amigo elefantinho, vem brincar também. Nós todos da floresta te queremos bem. Vejam vocês, magoaram o elefantinho. Ele é assim mesmo um grandalhão, mas também precisa de muito amor e carinho. Criação.